Continuamos aqui na Escola Manuel Rezende, no Residencial Bambi. Vamos conversar agora com a Maria Cecília, que é gerente de divisão. Eu fiquei surpreso e, ao mesmo tempo, feliz com o trabalho desenvolvido pela sua divisão nessa escola. Ou seja, eu queria que você me explicasse quais são os projetos, né, permanentes da tua divisão aqui nesse eixo. A nossa divisão é a Divisão Técnica de Políticas para a Diversidade e Inclusão. Ela tem três eixos de trabalho. O eixo da igualdade racial, nós trabalhamos com esse eixo da igualdade racial, das vulnerabilidades sociais e da inclusão da criança com deficiência, que é esse que nós estamos vendo aqui hoje. Né? Uma ação que nós temos são iguais essas escolas aqui, essa escola, nós temos 40 polos de atendimento educacional especializados distribuídas no nosso município e cada escola polo atende em média 3 a 4 escolas da sua abrangência. Né? As crianças são atendidas nesse serviço no contraturno escolar, então elas vão para a escola no período da manhã e são atendidas 2 vezes por semana no contraturno com o professor especializado que você já fez a matéria. Né? Uma coisa muito importante são, para além do direito da matrícula, são as políticas públicas a favor da garantia desse direito à matrícula e à permanência na escola com qualidade da criança com deficiência. De todos os alunos, em especial, nós estamos falando das crianças com deficiência. Por quê? A gente faz a política da inclusão, ela precisa também de políticas públicas que a sustentem. Né? E a política pública passa por os equipamentos do atendimento educacional especializado, pelos recursos materiais que você pôde ver nas salas, né? Computador, a mesa, positivo, todos os equipamentos que também dão as possibilidades para as crianças acessarem o conhecimento. Né? Se é uma criança cega, nós temos máquina Braille disponível, né? Temos o ensino em Braille por uma professora especializada. Então, existe todo um trabalho de retaguarda para que essa inclusão seja feita de qualidade. Hoje, uma curiosidade, a família, ela participa de forma efetiva com vocês aqui? Como é que é feita essa relação escola-família? Sim, a família é nossa parceira. Né? As crianças são encaminhadas para o atendimento educacional especializado, as famílias são consultadas, né? A maioria aceita muito bem o atendimento. Né? Então, nós temos uma articulação com a família, né? Porque é um tripé. É escola, família, né? Atendimento, né? Infraestrutura. Então, tudo, as famílias nos apoiam, sim, acolhem bem o trabalho. Agora, Maria, a gente, evidentemente, que com a tua responsabilidade de gênero e divisão, os projetos para 2016, nós não terminamos em 2015, mas, evidentemente, que essa divisão ela tem que estar toda hora pensando em algo diferente para ter, porque você ter um trabalho junto a esse tipo de criança e adolescente não é um trabalho fácil e a gente sabe que é uma conquista diária e permanente. Quais são os próximos passos? Bom, para 2016, nós queremos entregar mais 11 polos de atendimento educacional especializado. Fechar um ciclo que nós teremos no município 51 polos de atendimento, um por cada região. Né? Isso é um salto. Continuarmos investindo na formação dos professores, que também é um espaço que nós temos. Nós realizamos seminários de educação inclusiva, inclusive o município, ele é polo, numa parceria com o MEC, para disseminar a política de educação inclusiva para 27 municípios da nossa abrangência. O nosso seminário será agora em agosto, de 3 a 8 de agosto. Né? Então, nós temos todo um espaço de formação, projetos formativos, nós temos publicações, né, que nós publicamos aí a favor da nossa rede, né, que elas podem consultar, podem se subsidiar nesse trabalho que é desafiador a todos os dias. Essas são algumas das nossas publicações que subsidiam o trabalho do professor na sua atividade, na sua prática. Para 2015 e 2016 também estão previstas novas publicações que vão subsidiar aí o trabalho dos educadores. E também falando aí com relação aos nossos próximos passos, nós também já temos no nosso município algumas escolas de educação de surdos, numa proposta de educação bilíngue, onde a criança surda ela está matriculada na sala
comum, como com todos os outros educandos, e ali toda a equipe da escola recebe aula de Libras, tem instrutor de Libras e intérprete de Libras. Né? É um projeto recente, né? E nós temos em 4 escolas do município. Né? Ou seja, hoje a Secretaria de Educação do município de Guarulhos realiza um trabalho de conquista diária, preocupada com a qualificação do professor, principalmente nesta divisão que requer muita paciência, né, professora? Sim, é um trabalho desafiador e é inovador também. O nosso município, ele é sempre citado em outros espaços, em outros municípios, né, como um município que ele se volta por uma política de educação inclusiva, uma gestão, uma secretaria, um secretário, né, que coloca como princípio da sua gestão a educação inclusiva em foco. Né, e, para tanto, isso desmembra em diferentes ações, que é a compra de equipamentos, é a formação dos educadores, né, é a ampliação dos polos de AEE, ampliação dos polos bilíngues. Então, toda uma infraestrutura que vem por conta de garantir o acesso e permanência da criança com qualidade na escola. Agentes de apoio à inclusão educacional, que são estagiárias de pedagogia, são profissionais que também trabalham para sustentar aí a chegada das crianças com deficiência na escola, para auxiliar o professor nessa tarefa desafiadora. Né? Então, nós temos os agentes de apoio à inclusão escolar, que são profissionais que atuam junto às crianças, para as crianças extremamente dependentes nas suas atividades de vida diária, na locomoção, na alimentação. Então, nós temos os profissionais que apoiam o professor nessa tarefa também. Professora, parabéns pela iniciativa, e eu tenho certeza que você em casa, que não conhecia esse projeto aqui no Residencial BAMP, ficou surpreso e, ao mesmo tempo, sabendo do que o trabalho está sendo feito com muita seriedade. Parabéns, professora. Muito obrigada. E relembrando que esse trabalho aqui estão em 40 polos do nosso município. E chegaremos a 51 em 2016. Obrigada. Silvana, você como coordenadora, evidentemente, que está feliz, porque eu já conversei com várias pessoas aqui dessa escola Manuel Rezende, a começar com a professora, e a gente percebe nos olhos dela a vontade de fazer sempre o melhor. Sim. Como coordenadora, como é que você se sente estar à frente desse projeto? Então, eu estou atualmente coordenadora do eixo Educação Inclusiva na perspectiva dos direitos humanos do Centro Municipal de Educação à Distância, professora Maria Aparecida Contin. E esse é um projeto novo na secretaria, é mais uma ação dentro da política de formação da secretaria e da rede, que também vai compor a rede de apoio à inclusão educacional, para a gente oferecer educação de qualidade para todos os nossos educandos e educandas. A gente precisa pensar na formação permanente do professor. Então, o Centro Municipal de Educação à Distância, ele vem acrescentar os cursos presenciais, porque a gente precisa criar uma mentalidade inclusiva. Precisa fazer todo professor acreditar que ele pode ensinar a todos os seus alunos, independente da condição que ele apresenta, e que todos os alunos, independente da condição que apresenta, podem aprender. Para isso, tem toda essa rede de apoio. Tem o atendimento educacional especializado, mas a gente está cuidando da formação desses professores. Então, essa formação, como é que está hoje? Porque quando você fala em formação, você fala em qualificação, que é seria profissional. Quantas pessoas estão envolvidas nessa qualificação profissional? A secretaria já, ao longo dos anos, ela tem os cursos presenciais de formação. Então, o professor recebe os cursos presenciais. Este ano é um pioneirismo dessa secretaria oferecer o curso à distância na modalidade de ambiente de aprendizagem virtual, né, e que dá maior flexibilidade e possibilita que um número maior de professores estejam inscritos. No nosso eixo específico da educação inclusiva,
nós estamos com 130 professores inscritos para fazer o curso sobre educação inclusiva. Esse ano? Esse, então, nesse semestre. Então, cada semestre tem uma quantidade de pessoas para se habilitar na qualificação profissional, seria isso? É, ele é uma formação permanente, né? É... O professor é obrigado a fazer isso? Não, ele se inscreve, né? O Centro Municipal de Educação, à distância, ele oferece 12 eixos de formação dentro da nossa proposta curricular do quadro de saberes necessários. Então, nós temos 12 eixos, dentre eles, um dos eixos é educação inclusiva. O professor faz a sua inscrição no início do semestre, no eixo que ele tem maior interesse naquele semestre. Em cima dessa inscrição, ele é convidado ou... Ele faz em horário de trabalho, isso é pioneirismo também. Ou seja, não atrapalha a carga horária dele? Não, já está composto dentro da carga de horário de trabalho dele e ele faz essa formação de livre escolha. Ele pode fazer tanto no ambiente escolar ou ele também pode fazer a opção de fazer em outro ambiente. Ele tem o compromisso de fazer o curso, de entregar as tarefas e aí tem toda a tutoria para fazer a validação das atividades, fazer a mediação e fazer essa formação. Olá, professora, parabéns pela iniciativa e vamos ter outras oportunidades para estar conversando com a senhora, porque é o tipo do assunto que muitas pessoas em casa que não conhecia essa preocupação que a Secretaria Municipal de Educação tem na qualificação do profissional que trabalha todos os dias. Parabéns. Obrigada. Obrigada a vocês. A Adriana está responsável pela Escola Manuel Rezende. E hoje aqui, Adriana, você atende a mais de 700 crianças. Primeiro de tudo, é um desafio, né? Gostar desse trabalho. E qual é o teu papel aqui na escola? Bom, eu sou vice-diretora aqui na Escola Manuel Rezende, né? E assim, o meu papel aqui na escola é também auxiliar em relação às crianças, em relação aos professores, em relação a todos os funcionários, né? Então, esse é o meu papel. Esse projeto que tem aqui hoje, que é uma referência da criança e do adolescente com deficiência, que vocês recebem aqui, há pouco de cedo eu conversei com a professora Alessandra e ela explicou com detalhes esse trabalho. Como é que é estar à frente da direção de uma escola tão importante para um bairro tão importante? É muito importante, assim, porque nós sentimos, por parte da comunidade, a questão da confiança no nosso trabalho realizado aqui com as crianças, né? Nós temos, assim, um trabalho muito voltado não só às crianças com deficiência, mas também aos irmãozinhos dessas crianças, que também a gente sabe que muitas vezes esses irmãozinhos, eles também vêm muito falar sobre as crianças, os irmãozinhos deles, e esses irmãozinhos que não têm deficiência, no caso, eles também são acompanhados, eles falam sobre essas crianças, né? Então, assim, eles ficam falando sobre o que eles vivem em casa, né? Sobre essas crianças estarem sempre... meu irmãozinho fica... ele faz atividades em casa, né? Enfim. Quando a criança chega aqui, elas ficam juntas no período do intervalo, como é que funciona esse trabalho? Sim, todas elas, porque a nossa escola... É uma inclusão social permanente. Sim, e a nossa escola é para todos, né? Então, assim, não tem essa que é porque, é uma criança com deficiência, não, eles estão sempre juntos no laboratório de informática, kit multimídia, estão sempre ali com as outras crianças, em todas as atividades, educação física, seja qualquer atividade da escola, essas crianças estão juntas. E tem o acompanhamento da direção é permanente. Eu conversei há poucos instantes com a Maria Cecília, ela falava que hoje a qualificação profissional ela também é permanente. E como é que vocês se sentem, qual é a necessidade hoje do professor nessa questão? Vocês... necessitam estar sempre antenados nesse quesito, de estar sempre preocupado com essa criança para saber de que maneira ela vai ser incluída na sociedade. Qual é a preocupação que vocês têm?
É, sim, a gente sempre se preocupa se essa criança está incluída, né, dentro da sociedade, dentro das atividades da escola, dentro ou fora até também, né, fora da escola. Porque é importante que essa criança seja valorizada dentro dos seus limites e das suas potencialidades, né? E a gente sabe, percebe o quanto tem avançado as crianças quando estão dentro da escola, quando estão, está incluído todas as atividades, quanto elas crescem e se desenvolvem, né? Nas reuniões de pais e mestres, por exemplo, vocês têm um acompanhamento, porque uma coisa é aqui na escola, e na casa dela, como é que vocês têm esse tipo de acompanhamento? Nós temos muita comunicação com os pais dessas crianças. Então, assim, seja relacionado a qualquer coisa dentro, qualquer dúvida ou qualquer coisa relacionada a essa criança, a gente tem, graças a Deus, assim, um contato muito forte com essa comunidade, com os pais dessas crianças. Então, seja qualquer dúvida, qualquer coisa, os pais sempre estão... sempre vem à escola ou sempre via contato telefônico. Então, assim, eles participam muito e eles veem as atividades também aqui dentro da escola. Seja qual for, então, eles são convidados a participar. Nas reuniões de pais, eles sempre perguntam. Eles veem as atividades porque as crianças, as professoras demonstram, né, via, através de como eles são autorizados via imagem, os pais autorizaram já a imagem, né? Então, elas filmam, registram através de vídeos, passam para os pais o que as crianças fazem. E eles mesmos ficam admirados desse trabalho, dentro da escola. Eles falam, nossa, que legal que meu filho fez isso, né? Então, assim, por exemplo, uma peteca para um aluno Guilherme, que é paralisia cerebral. Então, ele realmente ele participa ali dessas atividades, isso é bem bacana. Professora, parabéns pela iniciativa. Obrigada, eu que agradeço. Agradeço à Secretaria de Educação também por essa oportunidade de a gente poder divulgar o trabalho aqui na Escola Manuel Rezende. No dia de hoje estivemos aqui na Escola Manuel Rezende, ouvindo os professores, conhecendo um trabalho que para você em casa que tinha curiosidade, está aí a grande oportunidade de poder também ajudar. E se, evidentemente, você tem alguma informação importante, você pode acessar o site da Prefeitura de Guarulhos, que lá tem um link com a Secretaria Municipal de Educação. TV Destaque, 11 anos, fazendo jornalismo com responsabilidade. Música.